pouco tarde, Tatá. Eu quero saber sobre a sua intimidade. Não sei se você vai deixar. Vou. Deixa mesmo? Ué, começou falando do meu pau. E vou terminar falando dele também, seu quadro Matezão Solanos. São perguntinhas bobas, perguntinhas tranquilinhas de responder. Tens energia renovável ou já usou uma bateriazinha artificial pra te auxiliar? Nem sempre a energia elétrica é suficiente. Então, às vezes, o carro híbrido tem que entrar a gasolina. Até porque, né, ser um caminhão para sustentar é muita energia. É, exato. Acaba a luz em Manaus. Já fez uma trilha de mata densa e teve que abrir no facão? Ou prefere mais uma área desmatada? Área desmatada. Não, não. Eu gosto de área densa. Densa. Densa, densa. Sai com ele, sai tudo. Isso, isso. Aranha. Espinho. Que com isso? Certeza, com certeza. Eu gosto de uma mata densa, né? É, florestada ou reflorestada? Reflorestar, às vezes, quando você desmata, é difícil reflorestar. É porque nasce... Nasce uma árvore aqui, uma outra, ela colar. É. Uma árvore branca. Aquele tronco grosso. Aquele tronco grosso, que às vezes tem dificuldade para nascer, inflama. Ah, inflama, inflama. Tem muito tronco inflamado. E a gruta? Como... A gruta? É. A minha gruta, ela tem história. É uma gruta grande, faz eco? Se você chegar bem perto e falar, posso entrar? Eu vou me dizer, deve. Você pode ser o quê? É uma gruta normal, uma grutinha. Mas fora, ela tá com algumas pedras depois da gravidez. Tem umas pedrinhas. Eu não precisava nem ter falado disso, Matheus. Eu não precisava. A gente corta. Dessa maneira. Não, a gente deixa. Deixa. Beijo pra minha hemorroida. Você precisa criar a aclimatação perfeita ou você pratica ativismo em qualquer lugar? Todo lugar é lugar de... do ativismo. Todo lugar é lugar de ativismo. Tem que ter cuidado, né? Porque às vezes você pode acabar machucando alguém. É, depende. Tem, há discursos de discursos, né? Há discursos que são muito profundos mesmo, discursos mais robustos, né? Mais bojudos, né? Que podem acabar, enfim, rasgando a percepção de alguém sobre esse ou aquele assunto. Arrombando, né, a percepção de alguém. Arrombando a percepção de alguém. Destruindo as pregas da percepção de alguém sobre o tema. Sim. Melhor dito, impossível. Já se empolgou tanto com a safra que irrigou o canal antes de plantar a mandioca? Que safra boa, poxa vida. Irriguei, poxa, só me desculpar. Você vai me desculpar. Acontece, né? E fatalmente a mandioca vai murchar, né? Não, porque você tem que regar na hora certa. Sim. E tudo mais, né? Você rega demais. Mas a experiência no plantio, ela também te dá o time correto de... Sim. Te dá. Com certeza. Nada como a experiência, né? Mas depois de um tempo, né? Você começa a visitar menos aquela fazenda. Ah, sim. Né? Ah, é uma vez por semana eu vou lá. Não, tem funcionário lá. Tem funcionário lá. Deixa eles trabalharem. Aí só uma vez... Tá. Só uma vez por... É, tem 10 funcionários. E aí, quando nenhum desses 10 funcionários está lá trabalhando, aí eu entro com... 10 funcionários? 10 funcionários. Na tua fazenda? Não, é, na minha fazenda, que eu divido, né, com Paula, na verdade. É na fazenda de Vocês Paula. Vocês têm uma fazenda aberta? O meu interesse é na fazenda de Paula. Sim. O meu também. Tá. Passou a noite toda... Cara, a galera é muito escrota. Passou a noite toda socando semente e acordou no bagaço? Não precisa. Você já provou seu próprio fertilizante? Ah, gente, não me faz falar isso pra Matheus Solano, grande ator. Gente, mas me faz. Pelo amor de Deus, quem nunca? Né? E uma pergunta que eu até me interessa. A Xuca é água de reuso?